O Salgadinho chegando no refúgio dele. O Assis e Zé Vaqueiro. Vamos levando o boi pro refúgio, Assis. Bora, Zé. Vai passar com o boi? Bora, Salgadinho, boi baixo. Bora, Assis, bora, Zé. Olha a lenda do sertão. E os homens estão ajeitando a cavalaria aí pra... Amanhã dá uma imprensada no boi Salgadinho.